E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Demolidor. Galera, é o seguinte, sejam todos bem-vindos aí ao meu canal. Hoje estamos iniciando mais um episódio de Capitão do Mano Warfare 2 modo multiplayer. Galera, no último episódio, como vocês puderam acompanhar no canal, a gente detonou o modo controle, né? Então hoje, galera, é o seguinte, a gente vai dar início ao modo invasão, a gente já jogou algumas vezes, né? Enfrentar. E nos próximos episódios a gente vai começar a jogar esses aqui, ó, tá? É, esse modo cooperativo aqui a gente vai trazer para vocês na próxima semana, aí no próximo dia, né? Vamos trazer aí para você, tá? Então vamos lá, modo invasão. Acho que já jogou, né? A nossa arma aqui, brilhantemente nossa arma. Vamos lá. Ah, cara, acho que não dá para melhorar mais nada, né? Porque tá muito no top, mano. Aqui tá o nível qual? Nível 20. Devia estar no nível máximo. Essa já chegou no nível 1. A bloqueada é essa. Tá, vamos lá, eu vou fazer o seguinte, vou pegar minha arma secundária e vou botar essa daqui, que eu já habilitei ela, né, recentemente. Vamos testar com ela aqui, vamos aproveitar daquela tunada, não sei se a gente consegue fechado. Tá, nada. Nossa, beleza, então vamos jogar com ela, vamos testar. A gente tem essas duas armas, né? Let's go, vamos lá, hein. Vou detonar aí. Modo invasão ativado agora. Deixa eu ver se eu tenho algum XP. Oi. Beleza. Duplo de XP por 30 minutos. Vamos lá, hein. Lá, hein? Thank you.
Oxi. Vamos lá, hein? Estamos na liderança. Nossa, essa arma é bom, ó. Preparadinho. Ai, velho.
Carregando. Mobilizando veículos para a O. Boa! Continua atacando. Liberando munição aqui. Tanque inimigo no ar. Pode matar uns 5 ali, mano. Inimigo ativo. Vante aliado online. Estão pressionando. Recuar. Nossa, mano. Nossa, dá pra matar aqui lá, mano. Dá pra matar aqui tranquilo, mano. Boa! Vante inimigo na área. Ah! Porca! Os inimigos lançaram um míssil cruzador. Tinha ali no canto, mano. Caralho, mano. Isso, cruzador aliado se aproximando do alvo. Cruzador inimigo lançado.
Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado! Bombardeiro furtivo aliado a caminho. Bande inimigo ativo. Caralho, mano. Cadê o resto, pessoal? Nosso na área. Um helicóptero de carga entrou no espaço aéreo. Caraca, eu tô sem ninguém aqui, mano. Nosso ataque de morteiro tá a caminho. Foi visitar os ancestrais. Certeza. Mante aliado na área. Atrás de mim. Porra! Esse estranho ali, mano! Caralho, velho. Matei uns três ali, mano. Recarregando aqui. Wilson, inimigo online. Ante aliado online. Recarregando. ETOL aliado a caminho. Caralho! Caralho, velho. Ataque de morteiro inimigo a caminho. Trocando pente. Helicóptero de carga chegando. Ataque de morteiro aliado a caminho. Difícil, hein? Atirador de helicóptero inimigo a caminho. Caralho! Avançando, mantenha a pressão.
Tô precisando de munição! É aliado se aproximando. Tomamos a liderança! Solicitando o voo de reconhecimento. Ataque de morteiro inimigo perto de você. Porra. Ainda tô de pé. Ataque aéreo inimigo a caminho. Helicópteros de carga chegando. Aqui é Naiga 3. Mesmo que eu já para. Vante inimigo na área. Vante aliado na área. Vante inimigo no ar. Vante inimigo ativo. Entendido. Vante na AO. Reconhecimento online. Vamos lá, vamos lá! Aê! Nossa, fiquei em segundo lugar, mano! Missão concluída, aí, sim. Ótimo! Nossa, mano do céu, que partida, hein? Nossa, a partida top é assim, mano! Putz, tira! Galera, é o seguinte, vai ficando por aqui, daqui a pouco estamos de volta aí já detonando mais um episódio. Ficava dando uma fight, o modo multiplayer, invasão, então não perde. Valeu, muito obrigado aí por estar assistindo a gente. Tá achando que canal até daqui a pouco. Valeu, abraço, faixa medo, tchau!